Sejam bem-vindos a mais um programa da Prime TV. Obrigado, telespectador, pela tua audiência, por esse encontro semanal que nós temos aqui na Prime para falar sobre negócios e sobre carreira. Tenho hoje a satisfação de receber o Jorge Krug, o Jorge é IT Board Advisor do Banrisul. Jorge, prazerzaço recebê-lo aqui no programa. Obrigado por ter aceito o convite. Você que é lá de Porto Alegre, gentilmente se deslocou para poder falar da tua trajetória, da tua experiência, do teu momento profissional. Seja bem-vindo. Muito obrigado, obrigado pelo convite. É, um, é muito importante e uma satisfação estar aqui com discutindo e conversando aí. A Prime Leads realmente tem feito um belo trabalho nesse sentido. Te agradeço. Nosso telespectador conhecer um pouquinho tua trajetória, a tua história profissional antes de, de falarmos do teu momento. o que, que você pode compartilhar com o nosso telespectador, Jorge? Bom, a minha a minha a minha Carreira profissional, eu na verdade estudei é, sempre em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul. É, tive uma, uma uma formação na área de tecnologia. É, me formei na Pontifícia Universidade Católica do, de, do Rio Grande do Sul. Depois fiz a minha pós na Universidade é, Federal em Engenharia de Software. E por fim, então, eu entrei como programador estagiário no Banco Sul. Então, naquele naquele período eu era um programador recém entrando no Bansul, entrando e conhecendo as tecnologias daqueles, daquelas tecnologias dos anos 80 que completamente hoje não praticamente não existe mais. e foi então uma, uma mudança de perfil ao longo desse tempo e em cima disso eu aprendi muito, tive uma, uma formação e o Bansul faz essa formação, é, é quase eu sempre digo que é, é uma outra escola, uma outra universidade, o trabalho interno nas áreas de tecnologia do banco. Naquela época, o banco é, tinha uma empresa chamada Banrisul Procedentes de Dados. Mais adiante, ela deixou de existir, e, assim, e aí então os profissionais da empresa Banrisul Procedentes de Dados vieram a ser é, funcionários, e vieram a ser empregados do próprio banco, a ser bancários. Mas na época era uma, era uma, uma outra instituição, um outro modelo de, de trabalho. E ela atendia realmente todo, todas as ações de tecnologia do banco, que estava realmente iniciando o sistema financeiro naquele momento, nos anos 80. Isso não é só Banho Sul, todo o sistema financeiro teve um grande movimento naquele sentido. E lembra, naquele período, era um período muito crítico e drástico para o sistema financeiro, porque nós tínhamos a cada pouco uma, uma mudança da política econômica do país. É, quantas vezes nós fechamos um banco... Uh, numa sexta-feira, reabriu los -se na terça-feira com um outro modelo econômico. Uh, e isso só acontecia no Brasil. Imagina se acontecesse em país como os Estados Unidos, tivesse que fechar todos os bancos, mudar a base monetária num, numa, num fim de semana. Isso levou com que realmente uh, tivesse um, um vetor, uma consequência positiva no final da história ao sistema financeiro da, olhando a questão de tecnologia. O, o Brasil ele teve uma ascensão muito grande tecnológica no setor financeiro por conta dessas mudanças. Então o profissional era um profissional muito capacitado para fazer essas mudanças. Houve um investimento muito grande do setor financeiro em equipamentos e tecnologia, em sistemas, softwares e que levou realmente a ser o, o Brasil, me parece o que é hoje em comparação ao cenário mundial eh, quando se fala em setor financeiro. É, nós somos realmente uma referência. Olhando para trás, o que, que você pode citar como os principais desafios que você tentou superar ou as maiores experiências que você teve nessa jornada toda, Jorge? Eu tive muitas experiências nessa, nessa minha trajetória do banco. Teve um momento em que eu saio do banco, então eu, eu, eu existi dentro do, do cenário de uma instituição pública. Eu saí, fui fazer um, um, uma, uma ida, um exercício, na verdade, uma extensão nos Estados Unidos, trabalhei na IBM de Nova York mais tarde volto ao banco e aí assumo então uma área de automação bancária eh, na, no momento em que estava todo era um cenário de colocar terminais de autoatendimento eh, os bancos realmente estavam voltando toda a questão de de, de de automação novas máquinas então houve muito desafio nesse sentido de fazer com que aquele banco estadual um banco que hoje tem quatro Milhões de clientes no estado que tem 10 milhões e meio de habitantes, eh, por volta de 500 agências. Hoje, o BanriSul tem na sua área de tecnologia quase mil eh, colaboradores. Eh, e essa dificuldade de levar esse processo todo e colocar esse banco estadual no mesmo patamar. De disputa de mercado com os grandes bancos brasileiros, realmente foi um desafio. Tinha muito a ver com tecnologia, essa parte. Então, eh, os desafios, eles contemplam nesse sentido, de fazer com que esse banco, eh, naquele momento, conseguisse ter um patamar de discussão e de, e de, de vantagem eh, competitiva em relação aos grandes bancos brasileiros. Hoje, eh, a competição e. Deixei recentemente, no, agora no mês de dezembro, a, a, atuava como diretor de tecnologia, então eu entrei no banco como programador estagiário e fui o primeiro dental de tecnologia a chegar diretor do, da instituição. Então eu fiquei na, na diretoria por oito anos, é, quase nove. Então, a lei, a, a lei de a 13.303 de 2016, ela é, realmente ela orienta para que não possa ser reconduzido um diretor eternamente, então tinha que realmente é, sair. Mas o desafio, então voltando à questão do desafio neste período, é colocar esse banco, neste período que nós estamos vivendo, que ele foi construído com base tecnológica dos anos 80, como eu estou falando, e tem muitos sistemas ainda monolíticos lá dentro, mas esse banco é digital. E esse banco digital, ele encontrou esse banco tradicional com muitas agências físicas ainda. Lembra que o Gaúcho gosta muito de as agências principalmente no interior do estado, é, mas ele funciona é, completamente no aplicativo. E esse banco digital, ele encontra esse banco tradicional e é quem faz a conversa, tudo disso, é o sistema computacional. Por isso o Banho Sul tem um sistema computacional talvez um dos mais complexos do país, porque ele tem que ter esses dois bancos conversando do ponto de vista de atendimento ao seu cliente. Então é, uma, é uma, um, um grande desafio que foi, foi contemplado. E tem mais talvez uma outra questão, a gente falando aqui em São Paulo, talvez a gente não enxergue isso no cenário gaúcho, é, o banco ele praticamente não pode parar. Ele para realmente é, em seguida. Eu, eu, quantas vezes me lembro, eu na, na, sentado na mesa da diretoria, o banco dá uma sacudida no aplicativo, é, em seguida as, as rádios, os jornais já ligavam o que estava acontecendo com o banco, o, banco, o, banco, o banco caiu. Não, não caiu. Tá, realmente tá, é um, era, um, era um final de ano com muita atividade, com muito, com muito uh, clientes fazendo acesso ao décimo terceiro salário. Não tinha caído, mas realmente ele é um, um banco que tá na, na, eh, na visão de todos. Então talvez um pouco diferente dos grandes bancos brasileiros, porque muitas vezes realmente tem algumas paradas. O banco sua é parada muito crítica, muito séria. Agora olhando para a tua carreira, para a tua jornada, quando você começou lá como como é... Como aprendiz? É, estagiário. Como estagiário. Programador estagiário. Eu, meu concurso público foi isso. Para chegar à diretoria, isso foi planejado? Como é que você olha a sua carreira, é, toda essa tua trajetória? As oportunidades foram aparecendo? Ou você já tinha isso em mente? Não, já? não tinha isso. Isso foi um trabalho. foi, Como eu digo, eu volto aos Estados Unidos, fiz uma, uma, uma ação muito grande. É, é, realmente, e, e o banco, em algum momento, como um banco público, qualquer entidade pública, sofre as suas ações de governo então ele não é um, um, um processo muito linear nesse sentido e eu tive sim algumas ações do, do ponto de vista pessoal em que eu começo eu desenvolvi um projeto eu capturei alguns grandes projetos dentro do banco e um dos projetos foi a questão que envolveu a segurança e que envolveu o cartão com chip o cartão smart card que levou o banco até o primeiro cartão Smart Card e, e é, um, é um modelo completamente diferente do modelo adotado nos bancos brasileiros hoje. Por que isso? Porque esse cartão é um cartão de multi-aplicação, Ele é diferente, ele é um cartão que tem o um seu operacional, e esse cartão tem todo um, um arcabouço diferenciado do cartão do, do Sul. E aí, junto, naquele momento, nós estamos falando aí no início dos anos 2000, eh, o Brasil estabeleceu uma regra da certificação digital do país, junto ao ICP Brasil, e eu trouxe para dentro o cartão do Borreçu, o primeiro cartão que tinha uma certificação digital é, com o ECPF, com a cidadania. Então, aquele cartão era um cartão do cliente do Banco e, ao mesmo tempo, para do cidadão. Ele ia lá declarar o imposto de renda com aquele cartão, autenticava tudo. Isso me levou a, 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 ser, a palestrar muito sobre a questão do, do, da segurança, da tecnologia adotada. E essa, essa, essa discussão ela correu o mundo inteiro, nem palestra o mundo inteiro. E aí sim os grandes desafios. Eu lembro ainda um dia que eu fui dar uma palestra em, em Taipei, em Taiwan. Eu olhei e disse: Mas o que, que eu estou fazendo aqui? O que que eu vou dizer para esse pessoal todo aqui? Então, são os desafios que a gente, que a gente enfrenta e que realmente eh, determinam os marcos da vida profissional de cada um de nós, nesse sentido de dizer assim: pô, eu vou fazer esse caminho, vou fazer e vou, e vou dominar esse, esse ambiente. E não só. Vejo você aqui na frente da, da, da televisão com uma, uma maestria total e não é muito fácil ter essa, essa divulgação, essa de, de, de discussão ampla. Perante uma, uma plateia. E aí foi começando a discutir esse assunto, isso aí me, me, me abriu os, os leques para todos. Olha, foram vários e vários anos dando palestra o mundo inteiro. Muito bem, Jorge. Vou pedir a tua licença por um rápido intervalo. Na volta, nós retomamos aqui o assunto com o Jorge Krug. O Jorge é a advisor do Banrisul. Nós voltamos no instante. 10. É Conservar 700 mil metros quadrados é DAI. Pensar no futuro é 10. Criar o mundo das crianças é DAI. Sentir orgulho de Jundiaí é 10. Valorizar nossa cidade é DAI. É natureza, conservação e qualidade de vida é da DAI. É para você. Nosso convidado de hoje é o Jorge Krug, o Jorge IT board advisor do Banrisul. Falar especificamente do teu momento, Jorge. Você está virando a chave, deixando é. diretor para ser um conselheiro? Como é que está sendo essa experiência? Na verdade, o assessor de, da, da diretoria, esse nome em inglês é para fazer, especialmente no currículo, porque o meu currículo tem inglês, mas é a assessoria da diretoria e é uma prática de dos diretores que deixam a sua diretoria passarem essa função de assessor eh, especial da diretoria. Então isso é muito recente, nós estamos trabalhando nesse assunto. Né? Então eh, voltado à minha posição de tecnologia, eu fico então numa assessoria nesse sentido. Mas tem outras muitas frentes que eu tenho demandado. Eu sou vice-presidente da ASESPRO eh, Rio Grande do Sul. Tenho participação de vários outros comitês. Eh, a para é o quê? A ASESPRO é a Associação dos, dos Profissionais de, de Dados do Rio Grande do Sul. Eh, também há uma outra associação, que é a Sucesso, que é das, dos, dos, das empresas de, que fazem aquisição de, de softwares do Rio Grande do Sul. Sou membro do Conselho Deliberativo dessa nova gestão. Então tem uma série de ações, mesmo aqui em São Paulo, junto à BBC e à Febraban, eu ainda tenho uma série de ações que eu te, que eu demando. Então, o, realmente o, o trabalho ele é ele é bem intenso nesse sentido, não deixou de ser. até férias não se consegue ter nesse sentido. Então, é um novo momento, não tenho dúvida disso, né? Então, continuo sendo fazendo parte do corpo de, de funcionários de profissionais do Sul, mas numa posição diferente da diretoria. E como é que você consegue conciliar essas responsabilidades todas que você tem, essas inúmeras participações que você tem em várias instituições, e organizações? Como é que. Claro que está tudo conectado, até porque está dentro do mesmo ambiente, mas requer uma agenda desafiadora para você, né, Jorge? É, sem dúvida disso, eu faço um controle rigorosíssimo da minha agenda para conseguir atender, e eu não perco a reunião, não, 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 se eu marco uma reunião, eu vou atender no horário da reunião, e, e, mas é como eu disse, faz parte desse processo, e é tudo interconectado, porque nós estamos discutindo tecnologia, então a tecnologia ela perpassa por todas as ações, nós estamos discutindo uma série de ações em cima disso, muito voltado à questão de segurança agora, e lembrando que segurança, quando nós falamos do sistema financeiro, é, estamos aí entrando aí com uma série de mudanças e preocupa muito essa questão, nós estamos falando aí da própria inteligência artificial, mas antes disso, o país, do ponto de vista de sistema financeiro, ele está, lançou o, o PIX, e nós trabalhamos fortemente anterior à questão do PIX, o Bensu foi um, um banco que fez um trabalho muito forte em 2017, com o primeiro projeto rodando numa, numa tecnologia de blockchain, que foi, eu sempre digo que é o pré-PIX, mas lançou o PIX, a população entendeu. Paralelo a isso entra o Open Bank, open bank depois agora o Open Finance, já falo em Open Market. Estamos discutindo agora o Real Digital, o DREX. E o que, que acontece nesse cenário todo? Os bancos estão trabalhando fortemente nos seus comitês, nas suas áreas internas de tecnologia, mas a população muitas vezes não está entendendo o que está acontecendo. E aí entra a ação do crime cibernético. E então o cenário futuro não é bom. Não é, não, é, não, é, não é bom porque a população não entendeu o que está acontecendo nessa mudança toda. Eu lembro, ainda uh, logo depois que nós lançamos o Pix, começou realmente uma, uma série de, de, de ações, de, de, de fraudes. E um dia me, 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 me falam que tinha um cliente que tinha sofrido uma fraude, porque ligaram para ele que ele tinha um cartão Pix para receber e, da, e deu os dados, porque tinha um cartão do Pix para receber. Bom, ele não sabia que Pix não tem cartão. Ele não estava informado disso, porque as coisas estão acontecendo, o Open Finance hoje, até o Banco Central é, é, comenta esse assunto, e, e eu se leio isso na mídia já, não é um entendimento muito claro da população sobre o que é o Open Bank, o Open Finance. Imagina o Real Digital agora está chegando com o nome de Drexel. É. Então esse movimento todo é um movimento nós estamos muito com a questão da segurança e discutindo muitas ações em que o crime cibernético não pode prevalecer em ações de sistema financeiro nesse sentido. E como é que nós podemos ajudar a população a pelo menos ter um entendimento mínimo dessa velocidade de criação de desenvolvimento do sistema entre área área tecnologia dos bancos? Hoje? Eu acho que tem que ser feito uma divulgação muito forte, uma educação, a cultural, a, a a, a, a população nesse sentido, explicar o uh, que o uso da tecnologia pura e simplesmente não é um negócio que facilita, facilita, mas ela tem a contrapartida. Eu sempre digo: nós trabalhamos oito horas por dia, o crime cibernético trabalha 24 horas é por E eles têm uma informação muito melhor que. Então, tudo está se produzido. Então, agora está chegando aí toda a questão de inteligência artificial eh, e essa também preocupa muito. É, a questão da inteligência artificial, do ponto de vista do seu contexto, da aplicabilidade, mas não só da aplicabilidade, dos resultados que vem, vem, vem a ter em, em cima dessa questão. E, mais adiante, eu tenho discutido fortemente é, a questão da computação quântica. A computação quântica é uma coisa que ainda não está no seu cenário é, estruturado, não está pronta, mas ela em breve deve, deve acontecer. E eu sempre digo: talvez a computação quântica venha. Não para fazer negócio, mas para tratar segurança, através de chaves criptográficas, chaves é, é, quânticas, realmente preparando algoritmos de, de criptográficos voltada à computação quântica para garantir uma segurança muito mais efetiva no mundo que nós estamos hoje é, vivendo com a questão da tecnologia permeando o nosso dia a dia a cada ponto se fala aí é, como eu disse inteligência artificial inter internet das coisas interface de, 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 de máquina com máquina tudo isso está nos cercando agora a tecnologia faz parte da vida né Jorge não é sem só dúvida. na questão do banco sem dúvida sem dúvida não dá mais para como o um amigo disse voltar atrás né A tecnologia faz parte do nosso dia a dia né é isso por um lado agiliza e, e facilita a nossa vida, mas eu estava até num programa anterior falando com o Fernando Pajares da minha preocupação em relação ao excesso, aquilo que não é bom. Como é que você avalia esses dois cenários da tecnologia? Não, eu, eu acho que sempre vai ter o excesso, não tem como não ter, mas nós temos que saber delimitar o que é aquele excesso que tem e saber educar a população. A população, o Brasil, ele é muito, o brasileiro, em Minas Gerais, ele é muito dado à tecnologia. Ele aprende muito fácil, veja, lança um novo celular, entra, no... o pessoal sabe um aplicativo novo que entra, o pessoal acaba sabendo, mas não tem a preocupação com a segurança que deveria ter. Então ele é preocupado com a tecnologia, aprende rápido, mas não, não... acha que nada vai acontecer do ponto de, vista de segurança. Então acho que nós temos que saber delimitar qual é o passo adiante que não pode ser dado. Você tem uma carreira brilhante, né, Jorge? Chegou no topo aí. É... Estreita internacional, participando, além do Banrisul, em várias outras instituições, né? É, como é que você olha para a tua carreira, para a tua jornada, onde você chegou? É, o que, que passa na cabeça do amigo? É, o que passa foi, é, realmente, primeiro, é, eu sempre procurei estar muito atualizado, muito. Seja através de, de, de treinamentos é, em, em empresas, seja através de participação de grupos de trabalho Clubes, de, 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 de network, de estar tá sempre envolvido com todo o processo das pessoas que estão trabalhando junto. Né? É, leio muito, e tô, então a busca da atualização é muito importante. Eu até volta e meia, eu tenho duas filhas e eu sempre brincava com as minhas filhas. Vocês não vêm com o novo, novo aplicativo porque já segui que esse assunto. Eu já segui que é isso. Está aprendendo. Eu sempre corria na frente. Então, essa essa questão que eu, que eu, que eu trago é isso. né? É, e a tecnologia, ela nos exige, principalmente quem trabalha com tecnologia, está constantemente em atualização e nem sempre é possível alcançar aquilo que está sendo desenvolvido, né? Isso não para mais, né, Jorge? Não, não para, não tem como parar. Não tem como parar. E, aliás, é, é um exercício que a gente faz é, Da onde vamos chegar. Eu sempre, eu sempre é, falo, sempre né, falo nem brincar, eu eu, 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 eu eu comento sobre isso. Se nós analisar a, a espécie humana, Uh, o homem tem um milhão e meio de, de anos, desde a primeira, da, o, o australopithecus erectus, aquele... aquele, aquele os, os dinossauros viveram 270 milhões de anos e sumiram em 60 milhões de anos. Nós temos um milhão e meio. A tecnologia nossa tem uma ascensão em 200 anos. Agora vamos analisar o que aconteceu nos últimos 10, nos últimos cinco e o que, que vai acontecer nos próximos. Então nós mexemos, o mundo é interconectado. Nós já falamos isso, hiperinterconectado. Onde é que nós vamos parar? Onde é que vai ter o limite? Onde é que vai ter o, o, o ponto de inflexão desse processo? Porque ele é, então, é uma, é uma, é uma, é, somos muitos jovens do ponto de vista é, existencial. Uma tecnologia que está crescendo de uma forma absurdamente exponencial em termos de, de, de velocidade. Agora é, é nave pousando na Lua. É, é, é tudo acontecendo de novo, de, voltando, cada vez mais é, o, o homem in, expandindo as suas, tec, as suas fronteiras. E eu pergunto: fa, fa, para, pararemos então, aonde? que preocupa isso, né? que Preocupa, preocupa que eu não sei né, onde é, é. Vamos voltar à questão da do, do inteligência artificial. Inteligência artificial é uma coisa que a gente discute muito, ela está muito intrínseca na, no processo de tecnologia e adoção. Dentro de um processo social, mas falta uma questão que tem os governos, a questão de, de, uma, de uma normativa, de ética, de estruturas em cima disso: como é que eu posso usar? Olha os fake news, olha tudo que está acontecendo. Então, existe uma defasagem entre as, entre as regras de um, de um processo, de uma sociedade, junto com aquilo que está chegando e sendo entregue pela tecnologia. Então, se eu não tiver esse, esse, esses componentes muito alinhados, é, é preocupante. Jorge, eu tenho um minuto para encerrar o nosso bate-papo. Futuro. O que, que o amigo vê, vislumbra como futuro na sua carreira, na sua trajetória? Não, e... eu, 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 cada vez agora, nesse momento que está realmente iniciando, eu estou abrindo muito mais os meus leques junto um cenário de novas startups, um, um, um processo. Eu trabalho muito fortemente num núcleo de, de um hub de inovação dentro do Tecnopuc, que é o, o que chama-se Nave, que é um, um núcleo de inteligência artificial. Tô alguns projetos que eu tô fazendo de cunho pessoal para essas entidades que eu tô trabalhando. Continuo numa assessoria do Banho Sul e estou re, reorganizando um cenário para não ficar Fora, fora desse novo movimento que chega. Prazer, parabéns Muito para obrigado. Para agradeço canal. muito, foi ótimo essa conversa aqui. Muito obrigado. Obrigado, telespectador, pela tua audiência. Obrigado por esse encontro semanal que nós temos aqui na Prime. Lembrando que o programa Neto vai ao ar toda terça-feira, às e meia da noite. Aguardo vocês na próxima semana. Até lá. É 10. Conservar 700 mil metros quadrados é DAI. Pensar no futuro é 10. Criar o mundo das crianças é DAI. Sentir orgulho de Jundiaí é 10. Valorizar nossa cidade é DAI. É natureza, conservação e qualidade de vida. É da DAI. É para você.